Meu nome é Eduardo Pancica, eu acabei de testar aqui a Ouyon. Gostei bastante do resultado. Eu fiz um desenho aqui da nossa personagem, né? Da revista Calango, a menina e o calanguinho. Gostei do resultado, consegui fazer o esboço, consegui soltar o traço, pude usar os layers. A caneta da Ouyon deu uma boa resposta. Consegui finalizar o desenho, né? Consegui fazer os traços. Eu gostei bastante da mesa. Eu achei que ela esquentou um pouco, mas não é nada muito grave, não. Recomendo, eu acho que eu conseguiria fazer os processos que eu faço digitalmente, né? É uma boa mesa, vale a pena. Valeu, obrigado, até a próxima, tchau.